Água fervilha deles. Vamos, seus bichinhos escamados. Puxem minha linha. Só um peixe por mim.
Esse lugar é altamente protegido. Ah, é... venenoso. Ah.
Entre os homens maus, a amizade queima intensamente por 5 dias inteiros e se torna cinzas no 6º, quando o fogo se apaga.
já! Corresse os britânicos daqui. As ovelhas têm que ser tosqueadas igual. Iam da permita. Thank you.
René. Olha quantos peixes deliciosos. Vamos, seus bichinhos escamados. Puxa minha linha. Não é só um peixe comum. Creio, é onde os Nephilim colocaram pedras sagradas para proteger os bens de Deus de outros gigantes. Os presentes foram assustados por demônios. E Deus defendeu os devotos, mandando os gigantes embora. Só restam estas reverberações sagradas.
O trabalho das almas boas, que tem a terra no coração, estará para sempre ligado aos nossos ancestrais e nosso Senhor por meio deste portão. Energias estranhas pairam aqui, invisíveis.
Saudações. O que você tem para hoje? Tenha um bom dia. Até mais tarde, colega. Adeus, por enquanto. Bom dia, hein? Eu trouxe uma coisa pra você. Ouvi dizer que esse aí é bom de briga. Nem meu avô conseguiu pegar um desses. Para pegá-lo, tem que ser um legítimo pescador. Eu nunca nem tinha visto esse peixe de perto. Procuramos esse peixe há um bom tempo. Foi você que pescou? Ouvi dizer que esse aí é bom de briga. Olha o tamanho do bicho! Procuramos esse peixe há um bom tempo. Nem meu avô conseguiu pegar um desses. Olha esse peixe! Para pegá-lo, tem que ser um legítimo pescador. Ele deve ter brigado muito. Eu nunca nem tinha visto esse peixe de perto. Isso sim é uma pesca de respeito. Procuramos esse peixe há um bom tempo. Eu nunca nem tinha visto esse peixe de perto. Para pegá-lo, tem que ser um legítimo pescador. Obrigado, Eivor. Preciso ir. Até breve. Volte logo. O que está fazendo aqui? Eivor! Nós precisamos de ajuda! Nós quem? Sylvie e Aira estão em apuros. Nós entramos na floresta e não há tempo para eu explicar. Você precisa vir comigo. Elas estão bem? Não. Elas estão feridas. É grave. Me leve até elas. Onde elas estão? Não é longe. Temos que correr. O que aconteceu? Elas ainda estão em perigo? Não se chegarmos lá logo. Qual direção agora?
Eivor! Não consegue acelerar o passo! Knud, me conte o que foi que aconteceu! Não dá! Se eu explicasse, você não ia entender! Confie em mim! Você conseguiu! Você trouxe Eivor! Mandou bem, Knud! O que está havendo? Desculpa, Eivor. Tivemos que te enganar, mas não foi ideia minha. Foi da Aira. Mentir não é um bom jeito de conseguir minha atenção, crianças. Mas tem uma cachorra precisando da sua ajuda. Ela caiu numa armadilha ali. A gente achou que você não viria se fosse só pela cachorra. Oh, Aira, isso não é o som de uma cachorra. É uma loba. Mas lobos são um tipo de cachorro, né? Minha mãe que me disse. Claro que é um tipo de cachorro. Escuta esse som. Au! Um cãozinho. Eivor, se não vai nos ajudar a soltá-la, nós vamos tentar. Não é necessário. Vamos ver o que posso fazer. Temos que ajudá-la. Ela pode estar com fome. Pobrezinho. Ela tá chorando. Temos que ajudar. A família dela deve ficar com saudade. Preciso abrir com cuidado. Eu vou soltar aquela loba e rezar a Tyr para não ter que matá-la na frente das crianças. A mesa está arrumada. Ele não voltou para casa. Pelo menos teve um fim rápido. Calma. Calma. Você até tem um olhar gentil. Espera, espera, calminha! Enganado por crianças e gritando com lobos. E eu já fui um guerreiro. Vocês estão bem? Vocês viram a loba? Sim, você a libertou. Você é demais, Eivor. Mas ela logo fugiu e foi sem agradecer nem nada. Ela voltou pra família, quem sabe? A mãe e o pai dela deviam estar apavorados. Ou o marido lobo. Ou a esposa. A gente não sabe. Mas a gente sabe que é hora de vocês três voltarem para o assentamento. Antes que seus pais pensem que lobos comeram vocês. Ah, tá bem. Levante a cabeça, Knut. Vocês foram valentes hoje. Todos vocês. No futuro, vocês não deveriam sair para explorar a mata sozinhos. Entenderam? Você sai por aí sozinho toda hora. Porque eu sou muito sábio. E vocês têm muito a aprender. Sim, mas nós estamos em três. Daí já fica proporcional. Não é bem assim que funciona. Fiquem atrás! Olha lá! É ela! A nossa amiga loba! Ela tá vindo nos salvar! Nós vamos lá! Vocês estão bem? Graças à nossa heroína, a Loba Cadela! Cadê Loba? O quê? Cadê Loba? É Cadela e Loba. Ah, não. Não gostei desse aí. Vamos chamá-la de... Ratinho. Não, nada a ver. A gente devia chamar ela de... Dentinho. Porque ela põe os dentes nas coisas. O que você acha, Eivor? Dentinho, então. Vai dar pro gasto. É nossa melhor amiga.
Agora temos que ir pra casa. Nós cinco. Tá bom. A gente só queria ter uma aventura como as suas, Eivor. E conseguimos! E fizemos uma amiga! Faz parte da aventura aprender uma boa lição. Vocês sabiam disso? Sim. É a parte chata. Crianças, vocês aprenderam alguma coisa sobre animais selvagens hoje? Talvez. Sim! Passa sempre amizade com eles. São companheiros perfeitos e muito bonzinhos. Minha mãe vive dizendo para evitar os animais selvagens. Ela não manja. Que tal a gente pensar em silêncio sobre o que aprendemos? Só até chegar em casa. Acho que ela gostou de vocês. Claro que sim. A gente salvou ela. Só iam sobrar os restos dela. Igual aquele javali que você matou, Eivor. Vocês viram aquilo? Nós vemos tudo. Nada de contar para seus pais, está bem? Agora se mandem para casa e levem a amiga de vocês junto. Ah, bom ver que você chegou, Tilbert. Graças ao Sigurd. Ele foi um bom guia e uma ótima companhia. Ele me contou umas histórias incríveis. As melhores eram sobre você. Nada muito constrangedor, eu espero. Teve algumas pérolas. Sem querer interromper, Eivor, mas e Leicestershire? Conseguimos a aliança. Os filhos de Ragnar são amigos do nosso clã. Bom saber disso. Parabéns a vocês dois. Vocês não estão há muito tempo nem... No passado, o título de Al se referia ao homem logo abaixo do rei. Mas esse uso se flexibilizou. Agora um Yao pode ser um chefe, um líder ou um homem com extensa riqueza e influência. O mundo hoje é maior e se dividiu em muitas partes. Parece que nossa língua precisa fazer o mesmo para acompanhar. Um pensamento interessante. Tilbert, seu pai o mandou para cá para aprender, não ensinar. Então você deve começar, Eivor. Nos dê um resumo das conquistas recentes, por exemplo. O clã tem sede de conhecimento. Você quer que eu faça um discurso? Certo. Amigos, prestem atenção. Ouçam uma história de esforços e triunfos. Percorri longos caminhos desde que chegamos, e muito eu vi nas estradas e campos desta nova Inglaterra. E por esses caminhos nós ganhamos alianças fortes. O honrado Cheowulf, rei da Mércia, agora nos chama de amigos. E ao sul, a Yauskona Soma e os daneses de Cambridge fizeram um juramento de lealdade a nós. Pelas minhas mãos e de Sigurd, nós fortalecemos os laços de... Você se coloca à altura do Sigurd nessas suas histórias aí. Por acaso Sigurd faria igual se fosse ele aqui? Não estou me comparando ao Sigurd. Mas eu não vou abdicar das vitórias dignas que conquistei, Deg. Que a glória busque e alcance quem a mereceu. Se eu a mereci, que assim seja. Se foi você, qualquer um de vocês, melhor ainda.
E assim levanto meu copo, primeiro ao Sigurd, para que ele em breve retorne. E ao clã do Corvo, os melhores amigos e guerreiros. Ao Sigurd! Ao Sigurd! Que ele volte e nos livre de você! E que todos vocês degustem tanta cerveja quanto der. Skol! Skol! Você acha que eu tô bêbado, Eivor? Isso aliviaria meus ataques? Suas palavras já estão claras, mas explicaria seu atrevimento. Meu olho tá bem vivo e aberto. E o que vejo é alguém querendo pegar um pedaço da glória do Sigurd. Se você ainda não está bêbado, deveria ficar. Isto é um banquete para celebrar a liderança do Sigurd. Aproveite. Como eu pensei, você... Atacantes vindos do rio! Parece que são daneses! Daneses? Quantos? São muitos. Venha logo, a batalha nos chama. Cães malditos! O que temos a disputar com daneses? Aqueles que puderem lutar, as armas. Todos os outros fiquem aqui. Comigo!